Estamos a partir de agora falando em Festa da Uva 2019. Estamos com o nosso presidente da Câmara, o Cassina, mostrando aqui mais uma vez a importância desse evento, um evento que é da comunidade, que fortalece o produto uva, mas valoriza a nossa comunidade no dia a dia. Presidente, eu gostaria que desse um pouquinho da opinião desse trabalho com a presença do vice-presidente da República, o Mourão, governador, autoridades e a Câmara fazendo a sua parte, representando o povo aqui de Caxias da Serra. Correto. Essa Festa da Uva, ela é extremamente contagiante e envolvente. Já tive a oportunidade de participar de mais de 10 edições na comissão comunitária, dando a nossa contribuição em várias áreas, né? E ela mexe com o nosso ego, com o nosso interior, porque é uma coisa que a gente respira. Então eu fico emocionado em fazer parte, em participar, embora que de longe da organização dessa atual. Mas eu desejo toda a sorte, admiro realmente as pessoas que abraçam esse empreendimento, que ele é hercúleo, né? O trabalho voluntariado, envolve sempre mais de 2.000 pessoas, no mínimo, considerando os desfiles, né? Então é uma coisa que a Caxias é Caxias. É uma coisa mais fundamental que existe para o nosso progresso. Se criam empregos temporários, se traz turismo. É algo que nós não podemos prescindir sob hipótese nenhuma. É o nosso cartão postal. É verdade. E o bom é que a gente tem que ter orgulho do que a gente criou, né? Toda uma comunidade é o agronegócio, é a indústria, é o comércio, é o serviço, a parte legal, o legislativo, o próprio executivo, é uma comunidade que a gente tem que se orgulhar. Temos problemas? Temos, mas ao mesmo tempo temos muita coisa boa, né, cara? Muito boa vontade para resolver os problemas, uns mais, outros menos, mas a gente consegue, com a conjugação de esforços, buscar soluções e eu acho que nós vamos cada vez mais caminhar em direção ao progresso, porque a nossa tenacidade, o nosso trabalho, a nossa comunidade sabe superar todos os desafios. Nosso presidente aqui da Câmara de Vereadores, presente à abertura oficial da Festa da Uva 2019.